Irmão, gosta de coca? Gosto. Toma coca demais? Toma. Já ouviu falar que faz mal? Já. E você toma? Toma. Você gosta de Coca-Cola? Gosto. Mas você sabe que faz mal? Sim. E você continua tomando? Continuo. Você sabia que é a mesma coisa que o evangelho? Vitória, eu não entendi, eu vou te explicar. Não adianta nada você ter conhecimento se você não tem atitude. Não adianta nada você saber, você ter convicção, você ter conhecimento, mas não ter nenhuma atitude de mudança. Às vezes a gente continua naquilo que a gente sabe que não faz bem pra gente, pela nossa vontade. Se você quer sair da realidade que você está vivendo, então você tem que entender que conhecimento não é atitude. Eu conheço, mas não basta só conhecer, eu tenho que ter atitude. Deus está dizendo, você quer a mudança? Você quer? Então abre mão das suas vontades e começa a viver a minha vontade. Eu gosto da coca, mesmo sabendo que ela me faz mal, mas eu vou continuar bebendo, porque eu... Adão e Eva agora, o Senhor vai dizer assim, ó, a única coisa que vocês não podem fazer é ingerir